Sejam todos muito bem-vindos ao nosso encontro diário aqui pelo canal Eviva. E sintam-se muito acolhidos em todas as nossas orações. A exemplo dos magos, viemos acolher, adorar o Salvador da humanidade. E a solenidade de hoje da Epifania nos faz conhecer a glória de Cristo, a qual se manifesta como luz da vida dos homens, das mulheres, que se abrem aos planos divinos e se põem em busca de unidade, de justiça, de paz. Celebremos então com muita alegria, com muita fé, o mistério de Deus que se revela na pessoa de Jesus. E o Evangelho deste domingo, dia 8 de janeiro de 2023, é o Evangelho de Mateus, o capítulo é o 2, versículos do 1 ao 12. Tendo nascido Jesus na cidade de Belém, na Judéia, no tempo do rei Herodes, eis que alguns magos do Oriente chegaram a Jerusalém, perguntando: onde está o rei dos judeus que acaba de nascer? Nós vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. Ao saber disso, o rei Herodes ficou perturbado, assim como toda a cidade de Jerusalém. Unindo todos os sumos sacerdotes e os mestres da lei, perguntava-lhes onde o Messias devia nascer. Eles responderam: em Belém, na Judéia, pois assim foi escrito pelo profeta: e tu, Belém, terra de Judá, de modo algum és a menor entre as principais cidades de Judá, porque de ti sairá um chefe que vai ser o pastor de Israel, o meu povo. Então Herodes chamou em segredo os magos e procurou saber deles cuidadosamente quando a estrela tinha aparecido. Depois os enviou a Belém, dizendo: ide procurar e obter informações exatas sobre o menino, e quando o encontrardes, avisai-me para que também eu vá adorá-lo. Depois que ouviram o rei, eles partiram, e a estrela que tinham visto no Oriente ia adiante deles até parar sobre o lugar onde estava o menino. Ao verem de novo a estrela, os magos sentiram uma alegria muito grande. Quando entraram na casa, viram o menino com Maria, sua mãe. Ajoelharam-se diante dele e o adoraram. Depois, abriram seus cofres e lhe ofereceram presentes, ouro, incenso e mirra. Avisados em sonho para não voltarem a Herodes, retornaram para sua terra, seguindo outro caminho. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu querido, minha querida, celebramos hoje com muita alegria a festa da Epifania do Senhor. Ela é celebrada 12 dias após o Natal. E para nós cristãos, a solenidade da Epifania representa a assunção humana de Jesus Cristo quando o Filho do Criador dá-se a conhecer ao mundo. Na narração de hoje, na narração bíblica, Jesus deu-se a conhecer a diferentes pessoas, em diferentes momentos. Porém, o mundo cristão celebra como Epifanias, três eventos: a Epifania propriamente dita perante os magos do Oriente, que é celebrada hoje, a Epifania João Batista no Rio Jordão, e a Epifania a seus discípulos no início de sua vida pública com o milagre de Caná quando começou o seu ministério. Agora, com este belo evangelho de hoje, nós podemos dizer que hoje também, eu, você, nós somos os magos que buscam encontrar a Deus, encontrar para adorá-lo, para servi-lo. Porém, no nosso caminho nos deparamos com os reis Herodes, que tentam com todo tipo de artimanhas nos impedir, nos destruir. Eles são sim representados pelas pessoas que seguem a mentalidade mundana de que somos nós, os próprios deuses, a quem todos devem servir e que cada um é dono da sua história. O mundo sim tenta nos aliciar com as suas ideias falsas de felicidade. Agora, se não estivermos vigilantes, nós cairemos nas suas armadilhas. Veja os magos. Eles seguiram a estrela que indicava a direção certa
para que eles encontrassem o menino Jesus. Não se deixaram influenciar pelas palavras de Herodes. Encontrar Jesus, podemos afirmar que encontrar a felicidade verdadeira, a maior de todas as riquezas. Agora, para isso, precisamos, assim como os magos, seguir a estrela, mas sem olhar para o que é atrativo ao nosso redor. A estrela que nos guia é o Espírito Santo. Espírito Santo que nos revela o caminho certo. E depois de encontrarmos Jesus e oferecermos a Ele o nosso coração, o nosso sofrimento, as nossas ações e o adorarmos em espírito e em verdade, ah, tenha certeza, nunca mais seremos as mesmas pessoas, pois encontramos um novo caminho. E é assim, meu querido, é assim, minha querida, que o Evangelho de hoje vai nos conduzindo. A Epifania do Senhor, ela é celebrada, assim, 2 domingos após o Natal de Jesus. Para melhor compreendermos, a palavra vem do latim. Ela é originada da língua grega, com o sentido de algo ser visível, significando mais propriamente a sensação de compreensão desse algo em sua verdadeira essência. E a história chega de 3 viajantes à gruta em que Jesus nasceu, aonde ainda estava com seus pais, e tem também muito a ver com o significado propriamente dito da palavra, que nos ilumina melhor a compreensão desse acontecimento. Não se tem certeza sobre o que faziam esses 3 homens, supondo-se que fossem astrólogos, porque observavam o firmamento e se guiavam por uma estrela. Também se pensa que fossem reis, porque eram ricos, chegaram a Jerusalém esperando ser recebido por Herodes, ou ainda se diz, seguindo a narrativa lá do Evangelho de Mateus, que eram magos, porque seriam adivinhos. E entre essas suposições, além do fato em si, uma coisa é certa, seus nomes, Baltazar, Belchior, Gaspar, foram sim conservados pela tradição cristã. Agora, o extraordinário é que deixaram suas terras no Oriente para irem à Judéia com a firme convicção de que iriam encontrar o rei dos judeus. E quando enfim lá chegaram, acreditaram que aquela pequena criatura, nascida no abandono, que nem tinha roupas para vestir, viria a ser esse rei. Não sabemos se com sua viagem ele esperava encontrar um príncipe num castelo, o que até é possível, pois a sua primeira providência em Jerusalém foi ir ao palácio de Herodes. Só que logo que saíram de lá, avistaram novamente a estrela que os vinha guiando e que os acabou conduzindo a Belém, mais precisamente à gruta em que estavam recém-nascidos no meio dos animais. E nisto reside a culminância dessa extraordinária viagem, porque entenderam que o menino era o rei, rei que estavam querendo conhecer, mesmo que isso fosse contra todas as evidências no mundo dominado por Roma, em regiões dominadas por ricas cascas políticas, religiosas, as quais o pobrezinho menino com toda certeza não pertenceria. E apesar de tudo isso, eles acreditaram sim que o menino Jesus era rei, dando-lhe os presentes que haviam trazido para o rei que procuravam. Tiveram a perspecção de que ele não seria um rei qualquer, mas um rei especial, mostrando essa percepção com os presentes que celebravam a realeza, a humanidade e a divindade do menino, ou seja, o ouro, o incenso e a mirra. E eles ficaram muito surpresos com as circunstâncias que encontraram no local que foram conduzidos pela estrela. Só que superaram essa surpresa com a descoberta da essência daquele rei, porque ele era diferente, diferente dos reis terrenos. E desde então, Jesus começou a ser descoberto pelo mundo através desses primeiros peregrinos ao seu local de nascimento, para onde ainda, em nossos dias, todos os anos, convergem milhões de outras pessoas que creem. Assim, meu querido, minha querida, com todas as lições deste lindo, deste importantíssimo Evangelho de hoje, acolhendo Jesus, nossa luz, sejamos também como estrelas que o apontem para a humanidade, o levem a humanidade até Ele, para que o conheça, o adore e o tenha como luz de sua vida. E lembrando que os magos trouxeram de presente a Jesus o ouro, o incenso, a mirra,
podemos dizer brevemente hoje que o ouro aponta Jesus como Rei Universal, o incenso como Deus, mas é Rei e Deus pelo amor e serviço sem reservas, sem medidas, até o extremo da morte, lembrada pela mirra. Amém? Muito obrigado você que me acompanhou até este momento na reflexão. Se for possível, coloque hoje logo abaixo nos comentários. Senhor Jesus, eu te amo e hoje eu lhe ofereço o que tenho de mais precioso, o meu coração. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça que o seu like, o joinha no vídeo de hoje, o gostei é muito importante. Compartilhe também este evangelho, divulgue, evangelize, faça a sua parte. Assim, um forte abraço, que o Senhor sempre te proteja, que Ele sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E um ótimo dia!